Olá, eu sou a Carol. Se você clicou aqui nesse vídeo, é porque você está se perguntando se o New Detox é bom. Você quer saber se ele funciona, se você vai realmente emagrecer com ele, livre do efeito sanfona, se vale a pena, se é seguro. Então fica aqui comigo nesse vídeo que eu vou tirar suas principais dúvidas sobre o New Detox para você saber se ele realmente é para você. Farei um grande alerta sobre ele e vou te contar como que eu conheci o New Detox. Então fica aqui comigo no vídeo. Logo no início do vídeo, eu vou fazer um alerta para evitar que você caia em golpe, em cilada, perca seu dinheiro ou exponha sua saúde em risco, que é pior de tudo, né? O New Detox, devido ao grande sucesso, tem pessoas falsificando ele para comercializar aí em marketplace, clonando páginas. Então, assim, fique muito atento a isso. O New Detox original, ele só pode ser comercializado diretamente com o fabricante. Então, vou deixar aqui, ó, na descrição do vídeo, também fixe no primeiro comentário, o site oficial do fabricante, que é o mesmo que duas amigas minhas fazem compra todos os meses. E elas que me contaram da maravilha do New Detox, que eu já fiz a compra do meu agora, tô esperando chegar. Mas elas compram sempre, chega direitinho na casa delas. Então, feito esse alerta, já te eximi de qualquer possibilidade de perder dinheiro, ou o que é pior, gente, colocar sua saúde em risco. Vamos lá que eu vou te contar tudo sobre o New Detox. Conversando com algumas amigas minhas, né, duas amigas minhas especificamente, algumas amigas, né, mas duas especificamente estão usando o New Detox. E a gente estava falando sobre emagrecimento, né, as meninas sempre conversam, né, principalmente mulheres. E a gente estava conversando sobre emagrecimento, sobre academia, sobre dieta. E duas das minhas amigas estão super magrinhas, com o corpo assim, super em forma, com a cinturinha fininha. E aí eu perguntei: o que vocês estão fazendo? Estão fazendo dieta? Me conta. E elas me contaram do New Detox. Uma já tinha passado para outra, passaram para mim a informação. O New Detox é um suplemento 100% natural. Quando elas me falaram, eu achei até que era algum medicamento de farmácia, né? Mas elas não, elas me falaram que é um suplemento 100% natural, que faz, gente, com que o nosso metabolismo fique acelerado, que promove um bem-estar, né, uma melhora no intestino. Se você tem prisão de ventre, você vai no banheiro com mais frequência. Ele alivia o inchaço, a retenção de líquido. Sabe aqueles dias que o anel não cabe no dedo, que a gente fica desesperado, parecendo que a gente comeu um pote de sal no dia anterior? Ele acaba com essa sensação. Ele elimina, né? Ele faz um detox no nosso organismo. Ele elimina as substâncias inflamatórias, né? Promovendo assim um emagrecimento mais rápido, né? Claro que é gradual, mas ele é mais rápido e definitivo também, para te livrar do efeito sanfona. A forma correta de usar o New Detox são de duas cápsulas todos os dias, preferencialmente duas cápsulas, né? Uma antes de cada principal refeição, 30 minutinhos antes, antes do almoço, antes da janta, 30 minutinhos antes de você comer, você faz a ingestão de uma cápsula, que é para que o seu organismo já promova, né, essa saciedade, para que você não vá com tanto apetite para comida, né? Ele já forma uma espécie de gelatina no estômago com as fibras, porque o New Detox, ele é rico em fibras, vitaminas, aminoácidos, nutrientes. Então ele já vai deixando você nutrida, já vai deixando as fibras, né, no seu estômago, para que você fique abastecida, para que você não vá com tanta fome, né, aquela fome absurda para comida que a gente come às vezes com os olhos, para depois comer com a barriga. Os especialistas recomendam que o New Detox seja feito um tratamento de pelo menos 3 meses, de 3 a 5 meses, né? Ele é um emagrecedor, mas é um tratamento gradativo, porque para você ficar livre do efeito sanfona, você precisa emagrecer de forma gradual, né? Se alguém te prometer perca 30 quilos em uma semana, fuja disso, porque você vai perder a saúde também. O New Detox, ele garante que você vai emagrecer com saúde, né? Sem ficar doente, com a imunidade lá em cima, isso ele te garante. E para te garantir também que o emagrecimento seja prolongado, para que você emagreça e depois volte a engordar. Então ele te garante isso. Como eu disse, o New Detox, ele é um suplemento 100% natural, altamente nutritivo. Ele não oferece efeitos colaterais, não tem contraindicação de uso. É claro que, gente, lembrando que gestantes e lactantes não podem fazer uso de emagrecedores, né? Isso é uma recomendação da Anvisa. Então, se você está grávida ou amamentando, pula esse vídeo, grava essa informação, que em outro momento você usa. O New Detox tem aprovação da Anvisa e ele também tem 30 dias de garantia. Se você fizer uso dele adequadamente, corretamente, conforme eu disse aqui, né, anteriormente, né, duas cápsulas por dia, todos os dias, né, pega os horários direitinho. Se você for viajar, leva na sua bolsa, não deixe de tomar. E aí, se você fizer o uso dele corretamente, você achar que não serviu para você, você tem 30 dias para pedir o seu dinheiro de volta, né? O dinheiro investido em empresas sérias, eles devolvem sem burocracia alguma. Com o New Detox, você vai conseguir ver os resultados logo nas primeiras semanas de uso, como as minhas amigas estão vendo, né? Elas me contaram que começaram a usar short, calça, que elas não cabiam mais no corpo dela. Mas lembrando sempre que cada corpo é único, cada pessoa tem um ponto de partida, cada pessoa vai ter um emagrecimento, né? Uma necessidade de emagrecer certo, né? X quilos. Ele pode ser usado, gente, inclusive acima dos 5 meses, que é a recomendação, né? De 3 a 5 meses, porque tem gente que vai precisar emagrecer mais quilos, então pode usar a longo prazo, por mais tempo, né? Até 1 ano, 2 anos, não tem problema nenhum. Faça o tratamento conforme recomendado pelos especialistas. Se você quiser ver mais depoimentos do New Detox, aqui no site oficial você pode conferir, que eu deixei para você inúmeros depoimentos das pessoas que fazem uso do New Detox, além do que eu já contei aqui das minhas amigas. Se você tá usando aí o New Detox,
Conta para mim aqui nos comentários a sua experiência, compartilha aqui comigo para a gente fazer essa rede de informações, ajudar mais pessoas com as informações, né? Eu espero ter te ajudado com tudo que eu trouxe sobre o Detox. Eu espero que você se sinta muito mais bonita, com a autoestima lá em cima, se sinta mais confiante, você volte a usar as roupas que você gosta rapidamente. Eu espero ter te ajudado, eu fico por aqui, até uma próxima. Tchau, tchau.